Olá, amigo professor, vamos falar de educação? Bom, eu sou o professor Marcelo, sou geógrafo e sou pedagogo e um apaixonado pela educação. No vídeo de hoje falaremos sobre a avaliação. Estamos gravando aí toda sexta-feira a pedido vídeos para professores. Então, se você é professor, se você é apaixonado pela educação, se inscreva no canal e veja e acompanhe todo o nosso material. Também convido a você a sugerir temas, a dúvidas, a participar, para que a gente possa formar uma grande corrente em busca, né, de nos fortalecer e assim termos uma educação eficiente, uma educação com qualidade, uma educação transformadora. No vídeo de hoje falaremos de outras formas, né, outros tipos de avaliação e alguns cuidados que o professor deve ter. Vou começar citando o meu exemplo. Marcelo, como é que você faz? Eu acredito que você deva moldar a sua avaliação de acordo com o seu público, de acordo com o perfil da sua turma. Vou citar um exemplo para você. Eu trabalho no ensino básico e no ensino superior. No ensino básico, eu leciono a disciplina de geografia para o terceiro ano do ensino médio. Então, como é que eu faço as minhas avaliações? Como eu quero preparar eles, né? Prepará-los para as provas do Enem, para os vestibulares. Então, eu acabo fazendo alguns simulados, né? E algumas provas. Só que devido à dificuldade de alguns alunos, né, que sempre tem aluno que tem dificuldade na área das humanas, outros tem na área das exatas, isso é normal acontecer, então eu acabo fazendo uma balança, equilibrando. Eu tiro um pouco o peso, dependendo da turma, se a turma tem alguma dificuldade maior, eu tiro um pouco o peso, não deixo fazer a prova, não deixo fazer o simulado, mas diminuo o peso na média final e aumento um pouco o peso do trabalho, dos seminários, do que eu vou fazer com esses alunos. E assim a gente consegue ter um equilíbrio. Aquele aluno que se empenha, que se esforça, mesmo tendo dificuldade, se ele for responsável, eu falar da importância da pontualidade, eu falar da importância, né, dele fazer esse trabalho e como deve ser feito esse trabalho, e ele tentou, conseguir, né, foi atrás lá, batalhou, vi isso, claro que esse aluno, mesmo tirando uma nota muito baixa lá nas provas, e eu ver que ele participou e construiu e desenvolveu o conteúdo, pelo menos básico da minha disciplina, não tem, né, o porquê eu penalizar esse aluno. Tem alunos que têm uma grande participação, mas na hora de interpretação, na hora de ler uma questão de prova, e às vezes a gente pega questões de vestibulares, que são cheias de pegadinha, isso pode dificultar para o aluno. Então, professor, eu sugiro que você conheça o perfil da sua turma, por isso que a gente falou, né, daquela avaliação prévia, quando começar a trabalhar, ver o nível deles, e aí você moldando. Porém, nunca vulgarize a avaliação. Tem professores que acabam vulgarizando a avaliação, dando nota de graça para os alunos, assim os alunos não vão se empenhar, não vão querer estudar, porque é muito fácil. A gente tem que criar uma dificuldade, uma zona de desconforto para haver evolução. Ser justo é o segredo. Então eu vou citar aqui para vocês algumas formas que eu avalio. Então lá no ensino básico eu falei para vocês, faço provas, simulados, porém faço outras avaliações. Quais, Marcelo? Bom, eu posso fazer seminários. Eu faço sim alguns seminários com os meus alunos. Porém eu gostaria de frisar algo muito importante, que eu sofri muito quando era aluno, tanto na minha formação do ensino básico, como na formação do ensino superior, como no mestrado, a gente acaba, né, passando por algumas situações que eu sou apaixonado, estudioso e crítico, né, de alguns métodos. Eu sou totalmente crítico àquele método que, quando o professor começa o ano ali, divide o livro, o conteúdo ali em capítulos, passa para os alunos e os alunos têm que apresentar todo aquele conteúdo em seminários. Marcelo, por que você é crítico a isso? Bom, você não pode transferir para o seu aluno, né, a forma de apresentar a informação. Tá, mas você falou, Marcelo, que você usa seminário. Sim, eu uso. Primeiro eu explico o conteúdo para os meus alunos. Depois eu faço pequenos recortes aprofundados. Aí sim eu passo para o meu aluno. Então, você vai passar ali primeiro o conceito básico, né, sobre tal tipo de verbo. Você passou tudo aquilo para o seu aluno, se você for um professor de português. Você explicou a lógica, como é, como funciona. E depois você pode pegar um recorte, alguma variação daquele verbo, alguma aplicabilidade, né, alguma coisa prática sobre aquilo. Aí você pode sim fazer. Agora, simplesmente você começar o ano e transferir para o aluno essa responsabilidade, você pode pensar diferente de mim, eu não acredito que isso seja eficiente, que isso seja aceitável. É a minha visão.
Espero que você respeite como eu respeito a sua, se você não concordar comigo. Então, o professor sim, ele explicou o conteúdo, ele dividiu depois, os alunos pesquisaram, faz parte pesquisar, faz parte ele aprender, ele vai apresentar. E claro, se ele for apresentar, você tem que fazer complementos. Você vai complementar, esperou a apresentação, você pede a participação da turma, você pode criar regras de ter a elaboração de perguntas, por exemplo, e o aluno vai interagir e você vai puxando, vai fazendo pergunta para ele, né, poder expor o conteúdo e assim não gerar uma defasagem. Isso aí foi meio que um desabafo de tanto que eu sofri na minha formação. Sempre que você passar um trabalho, um seminário, você tem que fazer um norte, um esqueleto. Então, dividiu ali os conteúdos, então você vai falar para ele, ó, nesse conteúdo tem que falar o que foi, como é. Então você vai passar alguma lógica para ele, sempre avisar para a turma, para não ter surpresa, para ele não vir lá no dia da apresentação sem você ter visto o trabalho. Então, para os meus alunos eu faço isso. A apresentação lá é dia 12, mas vocês têm desde agora, qualquer momento que eu tiver na minha sala, algum momento livre, para perguntar se isso está certo, se está bom, se falta alguma coisa. Né? Isso faz parte. A gente está preparando nossos alunos para a vida. Então, eles têm, claro, que se organizar, né? Pesquisar, tirar a dúvida quando tiver. Assim vai haver, assim vai ocorrer a aprendizagem. Não é ele estudar sozinho, decorar 3, 4 fases, botar lá o slide, ler e acabou. Não teve aprendizagem nenhuma. Ele acabou lendo lá, pode pegar qualquer pessoa da rua que vai fazer o que ele fez ler. Eu falo uma regra, meu aluno ele não pode ler na apresentação. Ele não pode encher de texto. Ele tem que entender. Então isso depende muito da forma que você explicou o que ele deve fazer. Já no ensino superior, às vezes eu mando eles fazerem algum artigo, mando eles fazerem alguma outra apresentação, alguma outra pesquisa, algum trabalho escrito, mas eu falo exatamente como deve ser feito. Se você é professor do ensino básico, quando você passar um trabalho lá para ele digitado, manuscrito, como você achar que deve ser aplicado, você tem que explicar para ele, eu não digo que vai perder uma aula, você vai ganhar uma aula explicando o trabalho. Então, se o trabalho é assim, né? A capa tem que ser assim, mostra como tem que ser. Aqui o nome, né? Mais ou menos ali, meio parecido, ou então cobrar já as regras aí dos trabalhos acadêmicos, desde o ensino básico, aqui é o nome, aquilo ali. Os alunos adoram, ah, trabalho de geografia, trabalho de português. Não, tem que ser a temática ali do conteúdo, o nome dele aqui, né? O ano que foi feito ali, a cidade que foi feito, e falar que essa capa vale um ponto desse jeito. Então, tu mostrou para ele como deve ser feito, e assim ele vai saber o que tem que fazer. Se ele não fizer, né, ele vai tendo a sua nota descontada. Aí você explicar para ele a introdução. Ó, galera, a introdução não é a segunda coisa a você fazer, você vai fazer o trabalho. Você primeiro vai pesquisar ali, né, o problema, vai ver o que tem ali, né? Ah, vamos supor que teve um trabalho sobre rochas, o que são rochas, vai pegar ali os tipos de rochas, né, as classificações, a utilização. Então você pesquisou tudo isso, depois tendo todo esse material, aí você vai introduzir o que você vai falar no seu trabalho. Isso já tem uns tópicos, ele vai colocar isso na introdução. Aí você fala, a introdução tem que ser assim, assado, e ela vale 3 pontos. Depois você explica ali todo o trabalho para ele, ó, tem que ter imagem, não pode ter imagem solta, a imagem tem que estar conectada com o texto. Você tem que orientar o seu aluno, né? Então, e botar ali conforme a figura tal, botar a imagem, explicar desde cedo. É algo simples que eles vão entender e vão fazer facilmente. Depois, a conclusão, ligando ela à introdução, né? Ele não pode concluir uma novidade. Ele tem que concluir algo que está na pesquisa dele, tá? Então, e conectando a introdução com a conclusão, ela vale mais 3 pontos. Depois da bibliografia, tem que ser assim, vale mais 1 ponto. Então, quando o aluno, você for corrigir o trabalho, o seu aluno não fez aqui, você vai descontando os pontos e entrega para ele. Você não vai ter problema de reclamação, por que eu tirei essa nota, professor? Você explicou as regras antes para eles. E aí, né, eu vejo muito professor pegando, olhando assim pela letra, pela nada, 8, 7, 9, né? E claro que ele tem que ter critérios, isso vai ajudar o teu aluno a evoluir e caprichar cada vez mais nos trabalhos, assim, exigindo uma zona de desconforto, e ele vai crescer e vai evoluir. Então essa é uma ideia, seminários e trabalhos que você já executa, né? Só dei algumas pinceladas das minhas observações. Espero que você, né, pense, pode concordar ou não, isso é livre de você. Outra dica, você pode fazer simulações. Então você pode fazer as simulações através de um debate, você pode fazer simulações através de um problema, vamos supor que você trabalha história, geografia, né, sociologia, filosofia. Então você cria um problema mundial, divide os alunos em países, aí esses alunos vão tentar resolver como se fosse país um problema. Então o envolvimento deles, o projeto deles, isso vai valer, né? Claro que uma avaliação. Lembrando que sempre adotando critérios.
Às vezes você pode pedir um resumo de um filme, né? Você passar um filme para os alunos. Eu gosto mais de passar recortes de filme. Eu acho que a gente perde muito tempo passando um filme, né? Mas depende da situação, né? Já teve situações que eu passei filme, sim, né? Mas claro, quando passar, fazia um roteiro. Você fazia um roteiro, o que ele tem que prestar atenção naquele filme? Ó, presta atenção nisso. O que aconteceu com essa pessoa? O que foi aquilo? Né? O que tem a ver? E você vai direcionando, ele vai prestando atenção, vai anotando e vai te entregar um relatório ao final do filme, tá? A gente tem que fazer o aluno estar ali vivendo ali, senão ele acaba meio que dormindo, faz em casa, copia do outro, então tem que botar a responsabilidade para ele. Eu acho que isso são dicas que vão sim contribuir aí para a sua prática diária e para o seu processo avaliativo. Lembrando sempre que o intuito da avaliação é avaliar o todo, avaliar a sua docência, a metodologia, né? Avaliar o seu aluno, avaliar a aprendizagem, avaliar o ensino. Esse é o contexto. Então a gente tem que possibilitar ao nosso aluno diversas formas de avaliação, sempre tendo cuidado de não vulgarizar a avaliação e também não dificultar demais. Ser de acordo do nível da sua aula, de acordo com o que você passou. Então, eu sempre falo com meus alunos, quando eu faço o teste, eu aviso. Se cair alguma coisa na prova que eu não expliquei, eu anulo a questão para vocês. E aí, né, tem pouquíssimos problemas nesse caso, porque eu sei o que eu expliquei, mostro para os alunos, deixo o material que eu expliquei. Quando eu passo no quadro, eles têm que copiar. Quando eu entrego o slide, eu mando no e-mail, disponibilizo no site da escola. Então, tudo isso acaba te protegendo. Então, sempre falo, professor que é organizado, que ele acaba tendo ali um controle, uma gestão, ele vai ter poucos problemas. Se você for um pouco desorganizado nesse processo de avaliação, né, saiba que isso lá na frente pode trazer mais trabalho. Então, é algo simples, é algo que eu quero que você pense, que a avaliação é um instrumento muito importante e a gente não deve vulgarizar. E deve sempre pensar formas, né, outras formas de avaliação. Como eu falei, simulações, seminários, né, uma saída de estudo, assim, fazer um relatório. E tudo isso, claro, fazendo o equilíbrio com as provas. Eu, durante algum tempo, eu já aboli as provas, né? Até falar para vocês, aboli as provas durante muito tempo no meu processo ali com os alunos e eu falo para vocês, o que aconteceu? Os alunos acabam aí deixando a sua disciplina de lado, porque você não faz provas e acabam estudando outra disciplina. Isso realmente foi algo que me deixou surpreso. Eu pensei que os alunos, né, eles iriam estudar e aprofundar, mas pela falta de maturidade, às vezes no ensino básico, os alunos procuram um caminho mais fácil. Então, eu não fazia nenhum tipo de avaliação com prova, com testes, eles acabavam se empenhando bem em outras matérias, deixando a minha disciplina de lado. Então, hoje, eu acabo controlando, fazendo pesos, né, equilibrados, ali, trabalho e prova, sendo que o aluno que for responsável, ele acaba atingindo a média com tranquilidade. Claro, aquele aluno que não é responsável, não estudou para a prova e não fez um bom trabalho, ele não vai conseguir, mas a gente tem que lutar, estimular ele para ele recuperar sim a nota. É fácil? Não, não é fácil. Mas essa nossa missão foi eu, foi você, todos nós escolhemos essa missão e já sabíamos que não seria nada fácil. Agora temos que fazer a diferença. Esse foi o nosso vídeo sobre avaliação, apenas um bate-papo aí com você. Gostou? Dê aquele joinha, né? Pode compartilhar com seus amigos. Estou muito feliz com vários professores de outras partes do Brasil. Estão usando alguns de nossos vídeos para passar, né, alguns coordenadores para os seus professores. A gente viaja bastante dando palestras e aulões. Inclusive estou indo aí no mês de maio, né, para Portugal e Guiné-Bissau, onde a gente vai falar sobre o nosso livro Gestão da Sala de Aula. Esse livro aqui que eu escrevi, Gestão da Sala de Aula, Transformando Conceitos em Ações Eficientes. E a gente vai lá em Guiné-Bissau, nas universidades, né, nas escolas do interior, onde a gente vai falar para os professores sobre a aprendizagem, sobre a disciplina, sobre a gestão do tempo e também as relações interpessoais. Nosso objetivo é contribuir com a educação. E todo ano a gente vai fazer uma ação dessa, ir para algum lugar, né, bem do interior, né, onde tem pouco apoio, e a gente vai fazer ali uma missão educacional. Beijo no seu coração, eu espero você na próxima semana, e na próxima semana teremos uma ideia prática para a sua sala de aula. Beijão, jamais desista de acreditar no poder da educação.